E aí galera, firmeza, aqui é o Mario Bigode. E agora estamos aqui pra jogar com o Girassol. E talvez eu jogue com, independente de qual for lá o terceiro personagem dos zumbis, eu vou jogar com o cientista, que são os personagens de suporte. E eu vou escolher a Flor Flamejante, vamos lá. Como eu falei, é um personagem de suporte. A gente não tem as mesmas classes em nas duas facções, né? Mas no caso de suporte, né? Nossa, eu vou morrer rápido aqui. Ele é o que tem menos vida, né? Menos life. Ou seja, dá de cara. Calma aí, brother. Vamos lá. Tem que ir com uma galera. Nossa, mas estamos sozinho aqui. Ixi, não carreguei. Aí, ferrou. Dar de frente sozinho com os inimigos com ele é mortal, é morte. Todo mundo mira no girassol pra poder tá tirando, tá ganhando um... Nossa. O cientista aqui é foda, mano, é foda. Nossa, tô sozinho, mano, tá difícil assim, hein. Ah, roubei teu kill. Mata outro aí. Ó. É foda. Esse daí é o... Não sei se é o Proveta. Eu não sei qual que é o cientista. Mas tem um cientista aí que é o biólogo marinho, eu acho. Ele dá 50 de dano de perto com essa shotgun aí. Aí não dá, cara. Eu também abuso com ele. Eu mato geral. Então eu tenho que... ficar próximo dos meus amigos. Cadê o cara que tava aqui, mano? Não, mano. Vamos lá se ajudar. Porque vocês estão foda. Mas tem muito girassol, cara. Tem muito girassol. Vamos lá. Tem que ir junto. É isso aí. Assim a gente consegue. Pera aí, mano. Vocês estão com medo. Mas não é pra ter medo. Ah, de longe não, né? Cientista de longe não. Nossa. Ah, me dei de cara com esse... Ah, lá, arma de proveta, tá vendo? Essa daí é arrebenta. Alguém pode me ressuscitar? Não, né? Teammates. Ó a galera aqui na camperagem. Cadê os inimigos? Isso que é foda. Aê! Tem um headshotzinho. Ih, tá brilhando a tira. Aí, acerta, né, bigode? Caramba, mano. Vou morrer por... falta de habilidade, mano. Caramba, cadê? Nossa, não dava pra ver de onde tava vindo. Ainda vai recuperar. Ele ainda ressuscitou que eu matei. Ou seja, o ponto que eu fiz não contou. Vamos lá, 15 a 15, galera. Tô esquecendo de trocar, né? Podia ter trocado de personagem aqui. De variação. Eu também tenho um soldado aqui em cima. Errou. Gelo contra fogo. Toma. Eita. Ai. Os caras camperando lá na casa do caramba. Toma aí. Ó, tem um cientista. Filha da mãe ali. Aê. Me vinguei. Opa, valeu, amigão. Tava sendo cercado já aqui, nem vi. Onde você tá atirando? Posso saber? Ah, o David doidão. Ô, oh, os zumbinhos. Como é que chama? Nossa, escapou. Nossa, ele driblou bonito aqui, hein. Pô, nem tô usando... Ah, me enfiei no meio. Tô achando que eu sou o All-Star, velho. Tancar, tiro. Vamos trocar de personagem aqui.
Das trevas, vamos ver qual é que é. Tá, eu não mostrei as outras habilidades. Além da plantinha que eu recupero, eu posso dar a mãozinha aqui pro amigo e recuperar ele. Aqui você. Ah, trouxa. Matei. Ferrou. Ó, tem essa habilidade aqui, ó. Ciclope. Nossa, dei as costas pra todo mundo. Não sei de onde tá vindo dano. Meu Deus. Vem aqui pra te curar. Posso curar as plantinhas também. Os vasinhos. Vamos lá. Ah, e na hora de reviver, eu revivo bem rápido. Então, vamos lá. Vou tentar fazer essa parte de suporte, que eu tô muito pensando em atacar. Ah, droga. Tira 50 essa porra aí, mano. Mata. Pô, você atirou em mim, brother. Pô, ninguém viu o cara ali. Vou dar uma energia aqui pros caras. Toma! Caramba, não vou levar ninguém. Ah, não dá pra ver nada. Vou deixar aqui a plantinha pra curar o brother. Ai, não. Enfim, na nuvem. Burro. Ai. Deixa eu escapar. Sai. Tem um cara camperando, não tem? Deixa eu ver se dá pra passar o tiro, não tá passando. Toma cuidado com a flanqueadaça. Aqui. Errou! Toma! Que vergonha, perder com um girassol. Tenho que recuperar rapidinho, ó. Olha como é rápido. Aí, ferrou. Ah, mentira. Ó, o cara tá me retribuindo. Esse é brother. Sai. Esperar aqui. Cadê esse povo? Não consigo ver nada. Por trás. Caramba. Ih, piscou, meu. Ah, eu morri. Por que eu falo quando tá piscando pra gente ir pra cima, pra tirar? Porque provavelmente ele já tá com menos, né? Baixou da metade do life dele e ele só vai recuperar até a metade. Vamos ver se vai dar tempo de usar mais uma. Flor mística. Ah, essa daqui dá um... Ela carrega. E depois faz o quê? Nossa senhora! Nem lembrava dessa personagem. Vai, vamos dar um tirinho carregadinho em alguém. Só que ele fica mais lento, mano. Nossa! 40! Toma! Só porrada aqui. Ah, tá tampando alguma coisa ali. Olha o cara camperando ali. Nossa! Tomou bonito, hein? Ó, tirar 15. Nossa, tomou bonito. Vários lados de shots. ...72. Não, acabou a energia. Acabou a bala. Porra! Caralho, headshot tirou 70, malandro. Boa essa daqui, hein? Ali, ó. Vai puxar. Oh, como que eu não acertei? Nossa, no corpo tira 13. Caramba, é boa demais. Cadê? Oh. Nossa, ferrou.
Nossa, ferrou. Espera, sanguinho. Você de novo, amigo. Nossa! Double kill! Muito boa, mano. Fez a diferença. Fez a diferença mística. Tava atrasando o time. Ela fez a diferença. Muito boa. E agora estamos aqui para jogar de cientista. Ó, coincidiu. Ele é realmente... Ele está aqui. Antes de jogar com o biólogo marinho, que eu sei que é um filho da mãe. Vamos jogar, deixa eu ver. Físico. Um que eu nunca joguei, cara. Acho que o físico. E como falei, ele é um personagem também que dá suporte aos zumbis. Só que como... Assim como eu acho que todas as classes zumbis são voltadas pro ataque, então ele não é tão defensivo assim quanto o girassol. Então a gente vai jogar essas bolinhas aqui, ó, que dá 50 de dano. A gente já protege uma área aí. Eu tenho... Tirou 22. Vou usar um teleporte para chegar perto. Tirou 30. Sai, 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 sai. Vou plantar aqui para eu me recuperar. Levei, levei. Deixa eu ver se não tem nenhuma mina pra eu pisar aqui. Beleza. Então, o teleporte é essencial pra esse personagem, porque as armas dele são como se fossem baseadas... Nossa, matei alguém lá na porcaria da bomba. E eu recupero também... Deixa eu destruir isso aqui. Eu recupero eu revivo tão rápido quanto o girassol, né? Deixa eu ver se não tem uma... Batata mina aqui. Então como é uma shotgun, eu preciso chegar perto. Então a gente utiliza aí o... Ah. Cheguei perto, vou dar mais dano. Ó, tem que tomar cuidado que os caras soltam os cactos quando estão em apuros assim. O pessoal costuma soltar no chão pra ver se a gente pisa colado neles. Ó, oh, tá acontecendo uma bagunça ali. Se alguém passar, já viu. Vai morrer. Ah lá! Mano! Sou muito cagado. Vamos ver. Vou deixar ali. Passou, morreu, hein? Calma, cara. O cara se trancou no bagulho, mano. Mano, tô dando dano da onde? Nossa, mano. Eu nem vi que era um... Eu olhei pra trás e pensei que era um cientista, alguma coisa. Tá, vamos trocar de persona. Vamos jogar com o arqueólogo. Certo. Tem 15 tiros. Opa, tira um dano legal, hein? De longe. Deve ser o cientista mais long range que tem. Opa, alguém me salvou, hein? Obrigado. Vou plantar a baga assim aqui. Vai explodir. Aí já era. É aquilo. A carnívora é aquilo. É mata e morre. A maioria delas. Não vai me pegar não. Sai. Aí ferrou. Droga. Ferrou. Nossa, consegui escapar. Não sei se alguém vai pegar por trás. Beleza, vai dar tempo de recuperar aqui. Opa, olha você aqui. Putz, tinha que ter lançado, ó. Não! Que droga! Eu tava fazendo costinha no cara. Tá, agora vocês vão ver o poder do biólogo marinho. É muito desequilibrado pro meu gosto. Eu falei que esse jogo é equilibrado, tal, tal. Porém, tem essa chatice aqui que, mano, se os caras quiserem apelar, mano, eles usam esse cientista que dá 50 de dano de perto. Então é dois petelecos de pertinho, você leva o cara. A maioria deles, né? O girassol são dois petelecos. Aí, o pessoal se recuperou, toma aí. Sei que vocês estão precisando. Olha lá, olha lá. Ó, foi um que ele já tava miado. Ai. Ah, mano.
Eu escutei o barulho, eu tive que ter dado um teleporte pra qualquer lugar. Aqui, renascer. Vamos jogar de novo com ele. Preciso que ele mata fácil. Sempre concentradinho, jogando direitinho. Tu leva um monte. Vamos ver o que a gente tem aqui. O meu time também tá, hein? Ó. Levei fácil, fácil, tá? O feijão que eu nem vi onde tava, mas beleza. Vamos, filho. Vamos, filho. Vamos ver se eu ajudo o time a vencer. O pessoal tá ali. Todo organizadinho. Vamos dar uma escoradinha aqui. Ai, ai, lá vem esse... A porcaria desse... Essa de vila tóxica. De vila tóxica. Odeio essa vila. Odeio, odeio, odeio. Nossa, se ligaram ali? Quantos tem ali? Não, não, não. Caramba, mano. Olha isso. Olha isso que eu falei pra vocês. Vocês acreditam em mim agora, né? Eu tava miadaço, eu levei muita gente. Tava miadaço, miadaço. Só que é aquilo, assim como o girassol, eu tenho só 100 de vida. Então a gente vai dar um surprise no maluco aqui, ó. Até... Não deu tempo de acionar o teleporte. Aí, já pulei ali pra primeiro por causa dessa classe, velho. Essa classe realmente é OP. Opa, alguém tomou dano ali. Filha da mãe. Ah, se ferrou. Caramba, velho. Laranjada. Ah, os caras dominaram aqui, mano. O time não quer entrar ali. O Wayne tá entrando todo desordenado. Perdemos. Vamos ver qual foi o placar de kills aqui. Tô curioso. Opa. 14. Eu que matei mais. Mas, em compensação, meu time, olha isso. 5, 3, 4. É. Às vezes a gente tá... Tem muita gente começando agora. Apesar de ter um 111 e um 118. Eles devem ter entrado depois. Tem muita gente... É, começando, level baixo no Plants vs Zombies, jogo aqui de 2 anos atrás. Porque o jogo tá grátis no EA Access, né? Vale a pena você assinar o EA Access, já falei. E é isso aí, galera. Vou ficar por aqui e no próximo vídeo, o último vídeo com as classes do Plants vs Zombies Garden Warfare 1. Até lá, um abração do Bigode e tchau!